Olá pessoal que acompanha o canal, hoje nós vamos fazer mais um capítulo, mais um vídeo sobre a horta que eu comecei a fazer aqui nesse local que eu moro, em São Francisco Xavier, há 4 meses. A intenção dessa horta era colocar plantas que não exigissem muito cuidado, né? E como eu não fico aqui direto, nem a Adriana fica aqui direto, a gente precisava de plantas um pouco mais rústicas, que não precisasse de tanto cuidado. Porque tem plantas que exigem cuidado diário, né? São as mudinhas e também alface, rúcula, agrião, aquelas folhosas assim que precisam de bastante água, né? Bom, o que aconteceu, gente? Recapitulando, logo no começo eu usei uma terra de aterro, que já era o local aqui que tinha sido cavado do barranco, que foi feita uma obra aqui, e foi jogada essa terra. Ela estava solta. E eu pensei assim, puxa vida, é só botar um esterco aí que já vai dar uma horta legal. Mas não foi isso que aconteceu. A gente estava no inverno, tava um frio razoável, não estava frio demais. Mas só o esterco não foi suficiente. As plantas ficaram amareladas, vermelhadas, não saíram, sabe? As únicas plantas que saíram foi as que eu coloquei um composto que veio de fora aqui. Aí era uma terra já preparada, já, né? Bom, aí depois de um mês, caiu minha ficha que eu precisava colocar calcário na terra. Então eu coloquei calcário e um pouco de cinza, né? Assim, intuitivamente, porque eu achei que estava faltando isso, né? Já que era uma terra de subsolo, uma terra morta, eu coloquei calcário e o resultado foi ótimo. Em 15 dias as plantas já estavam mais bonitas, elas já estavam respondendo. Depois de um mês a horta explodiu. Eu fiz um vídeo mostrando isso. E aí a gente já começou a poder consumir da horta, né? Já tinha bastante coisa que dava para consumir. Cebolinhas, coentro, aquela azedinha, tinha algum tomatinho, tinha ora pronobis, tinha mais o que tinha aqui na horta? Ah, o almeirão caipira já estava dando também. Bom, e aí o que aconteceu? Eu não paro aqui, né, gente? E aí eu tive que sair 10 dias. E quando eu voltei, a horta estava linda de novo, né? O que que aconteceu é que as plantas tinham crescido uma por cima das outras, eu tive que dar uma raleada, porque senão as de baixo iam ficar abafadas, não ia receber sol, elas iam morrer ou não iam crescer direito. Aí passou mais 10 dias, só que choveu pra burro nesses 10 dias, e hoje eu tô voltando. Dessa vez eu vim meio despreparado, sem comida, né? Eu falei assim, ah, eu vou pegar só coisa da horta, rezando para que não tivesse acontecido uma tragédia, que alguma vaca tivesse entrado, né, galinha e tal, ou que tivesse caído um pé d'água aqui, que lavado tudo. Mas não, a horta estava linda ainda, estava muito bonita, e as coisas já estão produzindo, praticamente tudo já está dando. Tomatinho tem um monte, tem brócolis, tem beterraba, os temperos estão todos produzindo, né. E as outras coisas, que mais? Eu tenho que olhar para ver o que tem. Tem chicória, né? Então eu vou fazer uma colheita dessas plantas e para preparar uma salada de almoço, uma salada que eu vou fazer com ovo cozido, e depois eu convido vocês a comerem comigo. Tá bom, gente? Bom, vamos lá. Eu trouxe aqui um Tupperware para colher as coisas. Vamos fazer uma boa colheita nessa horta. E eu só tenho que tomar cuidado para não colher demais, porque a gente fica empolgado, tem tanta coisa bonita para a gente colher que a gente começa a colher demais, né? Mas vamos lá, eu vou colher um pouquinho de brócolis. Ah, tem repolho também, gente. O repolho já deu uma cabeçona, muito legal. Só que o repolho eu vou esperar a Adriana chegar para a gente comer junto, tá? Vamos lá, gente. Bom, aqui do lado de fora eu coloco os temperos, né? Porque aí não tem muito perigo dos animais mexerem, né? Mas se bem que dessa vez eu plantei umas, como chama isso? Berinjelas. Plantei umas berinjelas aqui fora, porque lá dentro já não tinha mais espaço, né? Mas aqui tem um anis, que eu gosto muito dessa planta aqui, ela dá um chá gostoso igual anis. Tem o meu manjericão, que eu amo manjericão, isso aqui eu coloco quase em todas as comidas. Aliás, já vamos pegar um pedaço dele, né? Para colocar aqui na nossa bacia. Tem essa aqui que é aquele maxixe do Peru, aquele maxixe de gringo que a Margarida me deu. Olha só, gente, eu tô vendo aqui uma coisa. A Margarida me deu a semente, eu plantei a semente e ele já deu flores. E eu vou mostrar para vocês ali, ó.
Ele já tá querendo dar, gente. Ali, ó. Ali atrás desse galinho de flor, já tem uma fruta se formando. Então não vai demorar, ele vai dar. Ele vai dar fruta, que eu achei maravilhosa essa fruta, gente. Vocês plantem nas suas casas, porque ali tem mais um outro que eu tô vendo já. Ali, ó. Olha que lindo. Daqui eu acho que... Olha, mais um grandinho ali. Opa, tô feliz, viu? A gente sai de casa. Olha só, gente. Olha que coisa linda. Isso aqui eu acredito que se vier uma semana de sol, ele vai dar. Mas já, a gente já vai ter o fruto pra comer. E eu tô deixando ele trepar na cerca, né? Porque ele é trepador. Então ele precisa de bastante espaço. Aqui, ó. Aqui tem o alecrim. Aqui tem esse beldroegão que a dona Cida deu. Aqui tem o bálsamo. Aqui tem flores e aqui tem um manjericão, um tipo de manjericão, alfavarca, que ele não gostou muito, eu não sei o que é, ó. Parece que ele não gostou muito do nosso solo. O primeiro que eu plantei já morreu e aí eu trouxe esse também e não gostou. São coisas que a gente vai experimentando, não dá pra acertar sempre, né, gente? Aqui tá a erva cidreira, a capuchinha tá maravilhosa. Eu não vou comer capuchinha porque eu vou falar a verdade pra vocês, eu acho ela linda e eu gosto dela. Mas quando tem outras verduras, eu prefiro comer as outras, porque ela é muito forte. Eu uso mais para enfeitar com as folhas, tá? Aqui nesse canto tem a Ora pro Nobis, que já está saindo ali. Eu plantei aqui embaixo da bananeira, que a terra estava bem boa. Aí aqui embaixo deve ter taioba, tem tomate, tem... Ah, a taioba está ali, a folha. Tem inhame também. Tem inhame e tem taioba. A folha do primeiro plano é inhame e o segundo plano é a taioba. Aqui tem um chuchu que está invadindo essa área e eu vou deixar. O outro, a folha que está ali do lado, é fava. Vamos ver, aqui vai ser a lei do mais forte. Quem for mais forte vai sair. E aqui, gente, a maravilha, que eu adoro esses tomatinhos. Eu vou colher um monte hoje para botar na minha salada, porque tem um monte, tem muito. Olha, tudo maduro. Ó, graças a Deus que rato não comeu, que passarinho não comeu. Porque tem lugar que eles atacam mesmo. Aí vocês estão vendo que o chuchu está trepando ali em cima, né? Eu vou ter que dar um jeito nesse chuchu, porque esse chuchuzeiro, se eu deixar, ele vai tomar a horta inteira. Ele vem ali da minha cerca com o vizinho, com a Margarida, que é a minha vizinha. Mas ele é muito legal, porque de vez em quando eu colho uns chuchuzinhos aí. Já deve ter, eu não estou vendo, mas já deve ter algum chuchu aí. Mas não dá para deixar ele dominar não, gente. Aqui tem mais tomate. Ah, aqui tem almeirão, aqui tem brócolis. Ah, olha aqui um brócolis maravilhoso. Vamos colher esse brócolis. Gente, brócolis é uma planta que você colhe. Você pode comer as folhas como se elas fossem couve, tá? E ele vai dar de novo, tá? Tá vendo ali, ó, o lugar que a gente cortou? Vai sair mais flores por aí. E ele vai dar novamente, tá? Então vocês, quando forem colher o brócolis, não colhem o pé inteiro, porque ele dá uma segunda e uma terceira vez. É lógico que a primeira vez é mais tenra, mas as outras vezes também dá para se comer, só cozinhar mais um pouquinho, né? Aqui o giló, que eu pensei que ele já estaria dando giló, mas ainda não tá não. Ali ainda tá em flor. Ele parece que tá meio enjoado ainda, não sei se é porque tá fazendo um pouco de frio, mas ele ainda não veio com força total. Aqui tem azedinha, aqui tem aquela cebolinha de cabeça que dá pra gente fazer conserva. Ali estão as flores de coentro, que olha, quem não sabe, dá pra usar as flores e dá pra usar aquelas bolinhas verdes que tem ali também. Elas têm gosto de coentro, viu gente? Vocês não deixem de comer só porque já deu flor. Porque isso também tempera e tempera bem gostoso, tá? E aí o que acontece? Essas sementes vão... aqui tem mais, ó. Essas sementes vão cair no chão e vão rebrotar. E assim, eu tenho que só ter o cuidado de ou colocar num outro canteiro ou deixar a planta crescer ali mesmo. Geralmente eu deixo ela crescer no lugar que ela tá. Ela cresce no meio das outras plantas e eu praticamente não tenho que comprar mais muda de coentro. Aqui a gente tem uma... erva de Santa Maria, que isso aqui é bom para verme. Eu já estou pensando que eu devo tomar, vou fazer um chá amanhã com hortelã e erva de Santa Maria. Estou sentindo que os vermes estão chegando perto de mim já.
E é bom para colocar no ninho de galinha, viu, gente? Quem tem galinha, isso aqui é uma ótima planta para você forrar, porque espanta piolho, tá? Aqui tá o salsão, que ficou maravilhoso. Eu não vou botar na minha salada hoje. Ah, vou sim, eu vou pegar um. Vou pegar um talo bem. Daqueles bem. Olha só, tá vendo como ele tá bem amarelinho ali dentro? Isso aqui na salada fica muito gostoso. Tinha esquecido. Olha aqui, gente, tá vendo? Isso aqui é uma delícia na salada. Ele é bem tenrinho, sabe? Tem a chicória também, que eu vou pegar algumas folhas, que eu gosto de folha de chicória. E ó, gente, vocês veem que eu não colho o pé inteiro, né? Eu colho algumas folhas, porque aí eu sempre tenho fresquinho quando eu precisar. Eu acho que já tá bom, né? Senão eu vou colher coisa demais. Aqui tem mais tomate, tem aquela Novalgina, que eu nunca, graças a Deus, não preciso usar isso. E vamos pegar mais brócolis, que eu estou com vontade de comer brócolis hoje. Opa! Esse aqui já tá até meio passadinho, ó, mas ele tá bom ainda, viu, gente? Ó, esse aqui cozinhadinho. Que salada boa. Esse aqui também, olha que brócolis lindo. Aqui tá o repolho, que eu vou esperar a Adriana pra gente comer. Ah, erva doce. Vou pegar um galinho de erva doce aqui, ó. Esse aqui na salada dá um gostinho especial. Erva doce, salsão e hortelã, na salada fica uma delícia. Aqui tem espinafre, que eu vou fazer refogado qualquer hora. E ali tem um pouco de serralha. E eu preciso limpar essa horta, né, gente? Porque olha aqui, se eu não limpar, rapidinho eu vou perder essa muita coisa que tá aqui. Aqui tem uma espécie de uma favaca que eu gosto muito também. Eu vou misturar. Ela tem um cheiro diferente da outra, do manjericão. E aqui tem o nirá, que é aquela cebolinha chata que eu gosto de colocar na salada também. Gente, eu tô sem o meu tripé. Eu vou colher esse tomatinho. Eu vou ver se dá pra. Ah, aqui dá. Ai, que lindo esses aqui, ó. Ah, olha aqui, ó. Tô no meio do tomatinho, tem a erva cidreira. É aquela melissa. Se eu tiver com insônia, já dá pra fazer, já dá pra usar. Vamos pegar mais tomatinhos. Acho que eu vou ter que entrar ali dentro da floresta de tomatinhos. Olha quanto, gente. Isso aqui é uma beleza. Gente, a hora mais gostosa é a hora de colher, viu? E vamos colher tomate. Gente, eu não vou procurar um chuchu agora, porque com essa câmera na mão e tudo molhado, eu não quero não. Mas amanhã ou depois eu vou procurar um chuchu, que já deve ter chuchuzinho novo. E chuchuzinho novo é uma delícia comer cru, sabe? Botar na salada. Bom, gente, é isso. Ah, vou pegar uma folha de almeirão, que eu gosto de almeirão caipira. Eu gosto de um amarguinho na salada, né? Eu já pego um pedaço. Ó, esse aqui é o chuchu entrando na minha horta aqui. Quem não sabe, broto de chuchuzeiro fica uma delícia refogado, gente. Bom, agora eu vou fechar minha horta com a minha super porta. Vocês, quando fizerem sua horta, façam uma porta mais decente, porque isso aqui é pura preguiça do Chico Abelha, que fez uma coisa bem gambiarrenta mesmo, que não tem nem dobradiça. É assim, é bem um. Aqui, ó. Aqui a gente fecha o parame e aqui trava aqui, tá? Gente, são 3:30 da tarde, vocês podem imaginar o tamanho da minha fome, né? Eu cheguei aqui 1 hora da tarde, depois de filmar um pau a pique lá em Monteiro Lobato, e aí eu resolvi fazer um vídeo sobre a horta, porque já estava atrasado, né? Desde a semana passada eu já devia ter feito esse vídeo. Eu cheguei pensando que nem ia dar para fazer, porque a horta já ia estar cheia de mato, mas não. A horta ainda estava legal, ainda tinha bastante espaço para as plantas crescerem, e acho que um dos motivos disso é porque a terra
era uma terra de subsolo, ela não tinha sementes que caíram ali e podiam brotar, né? Porque quando a gente cultiva uma terra, ela vai soltando sementes, né? Ela vem com esterco, cai do matinho e tal, vem com vento e tal. E aí ainda salvei alguma coisa, né, gente? Bom, agora chegou a hora gostosa de comer. Eu vou temperar a minha saladinha. Ah, então, gente, eu coloquei, que nem eu falei para vocês, né? Eu coloquei um pouco de cenoura, maçã e isso aí, cenoura e maçã, né, para complementar. E agora eu vou temperar com um azeite de boa qualidade, que tem que ser um azeite extra virgem, gente, porque uma saladinha dessa que merece, né? É, o sal com ervas da Adriana, quem ainda não assistiu o vídeo do sal com ervas da Adriana, eu vou botar aqui em cima, se eu lembrar. Se eu não lembrar, vocês me cobrem. O sal com ervas é muito legal porque ela faz com sal do Himalaia e ela não pode comer muito sal, né? Então ela bota muitas ervas. E nesse aqui ela botou assim sal, botou cebola e alho seco também. Ficou bem diferente. E porque eu tô precisando de uns antioxidantes, eu boto um pouquinho de pó de cúrcuma, que é aquele amarelo do curry. E agora é só misturar e comer. Eu acho que eu vou botar mais sal, porque esse sal aqui, ele não salga muito. Ele é mais erva do que sal. Então a gente pode botar bastante dele. E é legal porque dá um sabor, gente. Gente, eu vou só experimentar e vou dizer para vocês que gosto que tem isso aqui, viu? Eu já estou, minhas glândulas salivares já estão malucas aqui. Gente, plantem na sua casa e comam da sua horta. É outra coisa. É saudável e é muito mais gostoso. Até a próxima, gente.